a house in Charming Town. Fala rapaziada, beleza? Vocês conseguiriam nos ajudar comprando o número da nossa rifa para estar concorrendo a uma camisa oficial da Venom? Custa apenas R$3,50. Todo o valor arrecadado será reinvestido no canal para a compra de equipamentos, de um microfone melhor, para melhorar a qualidade do áudio e das dublagens aqui para vocês. Quanto mais números você comprar, mais chance você vai ter de ganhar. Acesse o link no comentário fixado. Muito obrigado a todos.